Ah, it's a lot of
Ich geschimpft heute mehr. Thank you.
Justamente era para isso. Os cavaleiros são eles, André Pereira e Joana Menezes. Thank you.
Alegria ou aroma da madeira, dos cavacos acabados de cortar, das tinhas saídas de ar, flores e frutos colhidos frescos. Traz água purificada e a ciência da alquimia. Mistura o sol e os incensos que resultarão nos melhores aromas e perfumes conhecidos por todos nós. Ai, que agora que eu sou. Olha aquelas.
o carro da rainha. Este carro evoca a beleza de um rosto visto nos diversos ângulos de um espelho. A chama que faz difundir os aromas com o seu calor e a delicadeza de um frasco de forma primordial que transportava o melhor de todos os perfumes. Tudo isto se reduz à altivez e beleza exalada pela nossa rainha. São eles, o Gonçalo Marques, de 6 anos, e a Alice Torte, de 7 anos. É com muito gosto que me encontro aqui hoje representando a minha freguesia no papel de camareira.
vou fazer uma descrição do que serão as nossas festas ao longo da semana. No domingo, amanhã, a festa terá início da melhor forma, com a missa solene na nossa igreja paroquial e de seguida a tradicional procissão em honra de Nossa Senhora da Pena. De noite, e após a abertura da iluminação, decorrerá o desfile e concerto da Filarmónica Juvenil de Abrantes, atuação do grupo musical Brands Band. Na segunda-feira, teremos o tradicional bolo de leite com o tema Aromas e Perfumes. De tarde, missa solene na Ermida de Santo António, seguida de procissão. À noite, teremos desfile e atuação de grupos folclóricos, Doce Esperança e Fontes da Nossa Ilha. Na terça-feira, pela manhã, iremos em excursão ao Tentadero José Albino Fernandes. Às 18h30, Tourada à Corda, junto à igreja. De noite, teremos atuação do grupo musical Entre Parentes. Na quarta-feira, a excursão será ao Tentadero Herdeiros de Ezequiel Rodrigues. Às 18h30, Tourada com toiros de Ezequiel Rodrigues e de Humberto Felipe, no Largo da Igreja. Mais tarde, teremos uma noite de cantoria com alguns renomes da atualidade. Na quinta-feira, excursão ao Tentadero Humberto Felipe. Às 18h30, Tourada à Corda em Santo António. De noite, atuará o grupo musical Feedback. Na sexta-feira, vamos ver escalar. Vai haver uma subida à Serra de Cume com o título Cronoescalada. É uma prova integrada com o Campeonato de Ciclismo de Estrada da Ilha Terceira. Por fim, no sábado, iremos em excursão ao Tentadero Herdeiros de Ezequiel Rodrigues. E de tarde, a Tourada à Corda será no Arieiro. Vamos todos desfrutar da melhor maneira das nossas festas. Haja festa! Boa noite. É com muito gosto e felicidade que vos dou as boas-vindas às nossas festas. A Senhora da Pena espera o vosso carinho como em todos os anos, dos filhos paroquiantes, dos saudosos imigrantes e todos os serentes que nos visitam, porque a sua bênção é infinita para todos os homens de fé. Gente que nos honra e vem mostrar que o respeito, a união e a coragem dos terceirenses faz que não sejam esquecidas as nossas tradições e, mesmo passando por muitos intempéries, por força da natureza e pela força do homem, temos sempre a certeza que nos apoiamos e somos um povo solidário, com muita capacidade de prosseguir em busca do melhor caminho. O nosso tema faz um apelo aos sentidos de ser humano, um apelo à natureza e, essencialmente, um apelo à nossa memória. Porque cada aroma que existe leva-nos numa viagem, ao passado, a uma história, aventura, viagem ou qualquer outra ocasião por nós passada. Coisas tão simples, como o cheiro da chuva, que todos nos lembramos da nossa infância, a caminho da escola, o cheiro de som da música que nos leva à nossa juventude em que tudo e todos exalavam um determinado cheiro que nos deixa muitas saudades. A natureza deu-nos esse dom, de sermos os melhores alquimistas, capazes de aproveitar os seus aromas, distingui-los e dar-lhes definições. São os ditos cheios da vida, cheios da humanidade. Desfrutem do que a nossa comissão preparou para dar início às nossas festividades, um cortejo cheio de glamour e beleza, com alguns dos aromas presentes das nossas vidas. A todos um bem-haja. Comecem as festas.
esta é a parte em que as pessoas pertencem.